psicológico. Eu tô pegando todos os lances macabros. Rapaz, como é que os pulmão de maconha estão ganhando? É não, é não, é não. Olha! Olha o Nilson! Olha, é uma criança, mamãe! Chutou! Ei! Quando for amanhã, nenhum levanta da cama. Feroz! Que é, garota? Tu veio pra um jogo, não é pra um baile não, inferno. Ah, sim. Ora, você quer botar salto alto, as meninas estão tudo de biquíni aqui, tu vem de salto alto, é? Oxe, trouxe esses 10 pirraia. Passa por baixo, passa por baixo. Passa, amor. Eu tô filmando. Tá bom, eu tô filmando os moleques. Tchau. Olha, o Léo perdeu a bola. Que é, Neide, aqui na quadra. Aqui na quadra coberta. Que é, Neide? Tá se drogando, né, porra? É no Sesi.
Tu estás aonde? Oxe, que bicha doida da porra. Ai. Michele, Neide tá perdida. Michele fazendo planos. Tá deixando aí com ele. Sofia, você está sendo filmada. As torcedoras do Estoque, hein? Grande merda, eu tô aqui, Léo. Vai se lascar, rapaz. Ele deu um dedão para as meninas do Estoque. Torcedores do Estoque. Corta essa parte. Tudo fuleiragem, tudo fuleiragem. Seleção no aquecimento das potências. Começa outro tempo, não sei de quantos tempos. Hugo tá nervoso, Hugo tá nervoso. Ué. Hugo, fala, não pega na bola, não faz um gol. Hugo. Eita, morreu. Eita, dá-lhe pato de mel. Ele só fez um gol sair. Aí o Espirra fica brincando, ele fica arredando. Tá porra. É gol, é gol! Defesa do Diogo. Hugo, calma, vai ter ataque peripático aí, hein? Eita. Bora, potência! Ui! Olha dela noia, Que a porra. Chegou nele e Messi e Teco, fudeu. Gente, Patrícia agora tá no time adversário. Ei, Patrícia! É mentira, né? Neide tá coçando, não. Ai, inferno. Oi, Mila. A Ana tá jogando bola para sempre. É o...
Tá bom. Rayone. Camila disse que tá descendo pra Tulum, que vice. Ela não vai pro jogo. Devia ter mandado ela não vir pra cá, né, Rayone? Vai repetir a cobrança. Roberto Carlos na Copa. 2006. Deu ouro. Ele tá lá Agora vai ser dedo arrancado. Agora é com Patrício. Hoje eu já peguei cada melhores momentos que tu nem imagina. Amigos da Rede Globo, vocês vão ver esse lance final. Eita, ia ser bonito, hein? Deixa o menino jogar, oi, ai, ai, ui! Eita, lapa, eita! Ei! Cadê? Depoimento. Quer quantos gols mais, Tânia? Bota a tua panela agora. É o time de tapioca. O recheio é cocô, tá ligado? Tu gravou aí que eu fico com teu filho? Gravasse? Gravei. Bando de bebê chorão. Onde dá pausa nele?